Muito bem, tudo preparado, bolas posicionadas, valendo! E já temos as 80 bolas girando e sendo embaralhadas dentro do nosso globo da Time Mania. E a primeira bola sorteada, bola amarela número 02. Segunda bola branca número 40. Terceira bola cinza número 78. Quarta bola verde número 63. Quinta bola cinza número 68. Sexta bola rosa número 06 com sinal diferencial na sua base. E pode ser agora, acredite daí que a gente sorteia daqui. Sétimo e último número da Time Mania desta noite, bola preta número 27. E vamos confirmar então os 7 números sorteados da Time Mania, hoje concurso 1785. 02, 40, 78, 63, 68, 06 e 27. As auditoras confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigado, senhoras auditoras. Não esqueça que dentro de instantes você já poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou ainda se o prêmio está acumulado. Tudo isso e muito mais, sempre através do site oficial da Caixa. E agora nós vamos convidar a Sandra da equipe da Caixa, juntamente com a Tainara, nossa garota da sorte, para que possamos então transferir as 7 bolas que foram sorteadas no nosso globo da Time Mania, para que retornem ao globo para sortearmos o Time do Coração. Time do Coração, que vai aparecer daqui a pouquinho a nossa tabela de 80 times. Já temos ali 80 times de todo o Brasil. É a nova tabela que está justamente com os 80 times mais conhecidos de todo o Brasil. Com certeza o seu time do coração está aí. As bolas já foram retiradas, colocadas no tubo de transferência. E agora estamos no nosso quinto globo, colocando as bolas no suporte superior para que retornem e possamos então sortear o time do coração. Enquanto elas retornam para os seus lugares, nós vamos perguntar às nossas auditoras se elas confirmam que as bolas que estavam no suporte inferior foram para o suporte superior para retornar para o nosso quinto globo. As senhoras confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado, auditoras. Muito bem, tudo preparado para o sorteio, então, do time do coração. Bolas posicionadas. Boa sorte. Valendo! E já temos novamente as 80 bolas girando e sendo embaralhadas. E já temos a bola sorteada. É a bola rosa número 36, que corresponde ao time Ferroviária do estado do Ceará. Senhoras auditoras, as senhoras confirmam que a bola sorteada foi a bola rosa número 36, que corresponde ao time Ferroviária do Ceará? Sim, confirmo. Ferroviário, então repetindo, senhoras auditoras, as senhoras confirmam que a bola sorteada foi a bola rosa número 36, que corresponde ao time Ferroviário do Ceará? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigado, senhoras auditoras. E não esqueça que dentro de instantes você já poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou ainda se o prêmio está acumulado. Tudo isso e muito mais através do site da Caixa.